Nós estamos aqui acompanhando essa prova ciclística. Está dando a cobertura aqui da Polícia Militar e da Sutran. Vamos falar aqui com o subtenente Hélio, que está sendo responsável pelo trânsito. Está aqui acompanhado da equipe da Sutran, com o nosso amigo Lima, né? Subtenente, como é que está até o momento aí esse trabalho esportivo que você está dando a cobertura? Até o momento está sem alteração. Tranquilo aqui, graças a Deus, tudo isolado. O isolamento foi feito mais cedo, né? Então, tudo tranquilo. Ok, então. Em relação ao trabalho da Sutran, né, irmão? Como é que está o trabalho aí? O trabalho está tudo tranquilo também, dentro das competências funcionais da gente, tentando dar suporte ao evento no que a gente puder. A gente está tentando dar o melhor aqui.